Você acompanha aí direto do Palácio da Alvorada essa cerimônia de hasteamento da bandeira, com esse belo amanhecer aí de Brasília, essa bela manhã. O presidente Jair Bolsonaro, acompanhado de ministros, participam desse ato cívico que diariamente acontece aí nos palácios e residências oficiais da presidência, que incluem às 8 horas da manhã o cerimonial de hasteamento e às 18 horas o de arriamento solene da bandeira nacional a cargo aí das guardas militares. Hoje o presidente Jair Bolsonaro participa acompanhado de ministros, nós vimos um pouquinho antes ali o presidente da Caixa, eles participam aí dessa cerimônia, desse ato solene de hasteamento da bandeira nacional. Imagens ao vivo aí, portanto, do Palácio da Alvorada. A gente vê ali ministros também, já populares acompanhando aí. Aos finais de semana, muitos populares também acompanham esta cerimônia de hasteamento da bandeira nacional. Um ato solene, o presidente Jair Bolsonaro ali falando com apoiadores. Essa foi, portanto, então, a cerimônia. Nós transmitimos ao vivo a participação do presidente Jair Bolsonaro nesta cerimônia de hasteamento da bandeira no Palácio da Alvorada, com a participação do presidente e ministros. Vamos acompanhar agora mais uma informação sobre... Bom, agora então,
A gente encerra o Brasil em Dia. Você acompanhou dentro do nosso jornal aí a participação do presidente Jair Bolsonaro nessa cerimônia. As nossas notícias, as nossas matérias, reportagens, você acompanha em nossas redes sociais. Ótimo dia para você. Até amanhã. Tchau, tchau.